A polícia de Berlim confirmou a morte de pelo menos 9 pessoas e de mais de 50 feridos quando um caminhão entrou no mercado de Natal da capital alemã. O incidente ocorreu às 20h15 locais na praça Breitscheidplatz, quando um veículo pesado saiu da estrada e entrou na zona pedonal. O veículo terá acabado por chocar contra um pinheiro de Natal no centro do mercado. Entretanto, a praça e as estradas adjacentes foram cortadas ao trânsito. A polícia também disse que ia investigar a possibilidade de um ataque terrorista. Os meios de comunicação alemães dizem mesmo que se trataria da principal hipótese. No entanto, até ao momento não há ainda uma confirmação oficial. O motorista do autocarro terá fugido, mas acabou por ser detido. O caminhão atingiu o popular mercado de Natal na capital, junto à igreja Kaiser Wilhelm. A chanceler alemã Angela Merkel lamentou o ocorrido e disse estar de luto. O incidente evoca os contornos de um ataque em julho passado na cidade francesa de Nice, quando um homem cidadão tunisino residente em França conduziu um caminhão de várias toneladas sobre uma multidão que observava os fogos de artifício nas celebrações do dia da tomada da Bastilha. Morreram 86 pessoas e mais de 400 ficaram feridas.